turminha!
cozinha, que é claro, uma igreja feita de latas. Uma coluna aqui, ó, feita de tampas de latas, e todas trabalhadas. O cabelo entra e uau! Em segundos sai um cacho perfeito. Hairstyler transforma em segundos este cabelo liso e sem graça neste belíssimo. Para o assistente Marcos Rogério da Silva. Pois não, Fabiola? Eu conversei com o Paulo aqui antes da partida um pouquinho, né? Batendo papo com ele.